imagem nem parece a de um hospital em funcionamento. De fato, o atendimento está cada vez mais escasso no hospital infantil. A situação de caos se arrasta desde o mês de agosto, quando os médicos preceptores que prestam serviço ao hospital deixaram de ser pagos. Já são 5 meses sem cirurgias eletivas, aquelas marcadas previamente. De acordo com a direção, cerca de 1.000 crianças tiveram os procedimentos suspensos nesse período. O diretor explica que a partir de 1º de dezembro, bolsistas também deixaram de auxiliar nas cirurgias por falta de pagamento. Para não cancelar as cirurgias de urgência no único hospital público infantil do estado, crianças passaram a contar com a solidariedade. Então, o hospital hoje está funcionando para que as crianças não morram com cirurgiões voluntários. Eu entrei em contato com todos os cirurgiões pediátricos do estado do Piauí e eles se colocaram em uma escala de voluntários para manter o único hospital do estado funcionando, porque o secretário de Fazenda se recusou a fazer o repasse do recurso para pagá-los e simplesmente sumiu. Ninguém consegue falar com ninguém do governo. E as crianças, a vida não espera.